estava procurando um local apropriado já encontrou. Pode prestar atenção aqui nesse contato que está aparecendo para você, porque eu estou falando da DN Studio. Gente, aqui você se sente em casa, com uma equipe competente, capacitada, profissional, que vai atender você aí do jeito que você merece e o melhor. Segue o que você está pensando, viu, gente? De acordo com o seu segmento, com o seu tema, enfim, venha nos fazer uma visita, venha conhecer. Você pode também entrar aí na página do Facebook, do Instagram ou ainda ligar, se preferir. Pode vir pessoalmente também, viu? DM Estúdio Dário Magalhães é a dica. Bom, gente, para nós darmos um passo para o final do programa, né, que ainda falta muita coisa que a Dava vai nos contar, inclusive sobre o dia desse fatídico dia, 21 de agosto, que foi o dia que nos deixou o nosso inesquecível Raul Seixas. Eu quero, como eu falei no bloco anterior, dividir, né, essa particularidade com vocês. Vou até chegar pertinho aqui dessa câmera. Porque é o seguinte, nesse dia da entrevista que eu fui até a casa da Dalva, que gentilmente me recebeu, aliás, beijos, minha linda, eu senti um sopro tão forte no meu ouvido esquerdo que me arrepiou de cima e embaixo. E depois que essa matéria a gente começou a divulgar tudo, uma filha da Dalva, que ela não via há mais de 15 anos, me procurou e através do programa, né, dessas matérias todas, teve o reencontro das duas. Olha que maravilha, gente. É sempre Raul, né? Viva Raul! Continua aí ligados nessa matéria que tá show. Vocês vão conhecer com exclusividade o quarto em que o cantor Raul Seixas foi encontrado morto. Aqui, quantas músicas foram compostas por ele. Cedido domingo pra ir com a família no jardim zoológico da pipoca aos macacos. Ah, mas que sujeito já sou eu. Aqui ela entrou, abriu a cortina e olhou o Raul dormindo na cama. Estava deitado, do mesmo jeito que ele dormia, estava de pijama. Aí eu senti que ele não estava mais ali. E você ainda acredita que é um doutor, padre ou policial que está contribuindo com sua parte para o nosso belo quadro social? Eu que não me sento no trono de um apartamento com a boca escancarada, cheia de dentes. Raul dos Santos Seixas, nascido em Salvador em 28 de junho de 1945. Morreu aos 44 anos aqui em São Paulo, no dia 21 de agosto de 1989. Músico, compositor, produtor musical, cantor, lançou 21 discos em 26 anos de carreira. No seu estilo inconfundível, numa mistura de rock e baião, rendeu-lhe um título de rei do rock brasileiro. Afinal de contas, quem nunca cantou as suas canções? Melodias que estão eternizadas em nossos corações. Letras como, por exemplo, Aprendi o Segredo da Vida, Vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Ou ainda, não diga que a vitória está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tente outra vez. Veja, não diga que a canção está perdida. Sonho que se sonha só, é só um sonho que se sonha só, mas sonho que se sonha junto, é realidade. É isso, né, gente? Essa é a mensagem que o nosso querido Raulzito nos passou. Então eu já quero finalizar aqui agradecendo mais uma vez a sua audiência, o seu carinho com a nossa equipe. Equipe essa que eu já mando os meus beijos com barulho pro Dário da TV Trans São Paulo, pra Silvia, o meu parceiro Gregor, que está aqui nos bastidores, sempre com máscara, viu, gente? É bom a gente ter a recomendação da OMS, sempre lavando as mãos, higienizando, mantendo a distância social e evitando aglomerações, ok? Mais uma vez, contato da produção, minhas redes sociais estão aqui, nos siga, me acompanhe, acompanhe o programa, porque semana que vem a gente vai voltar com muito mais. Eu confesso que eu já vou sentindo saudade de vocês, mas eu volto, viu? Ah, se volto!
Beijos com barulhos, meus lindos. Fiquem com Deus e até a próxima.